Fala aí, pegadinha. O que tem hoje? Hoje tem revoada. Revoada na mata é? Revoada dos crentes. Revoada com a mãe natureza. Solzão aí. Os menor mandrake. Esquece que tá esquecido. Se empolgou, é o Toreto, é? Oxe, meu filho, você vai pra onde? Aí o pastor vê o vídeo aí, você tá na roça. Oxe, é canta pneu, é? Salve, rapaziada da Belga, tranquilo? Eu sou o Vini Filho e tá começando mais um vídeo no carro. Rapaziada, nós vai estar acampando ali, fio. O bagulho vai ser meio muito louco. O bagulho vai ser louco, tio. Vai ser lento. Entendeu? O bagulho é louco, proceder lento. E É isso aí, ó, as montanhas lá, tudo de Deus, primeiramente de Deus, depois nós pra usufruir, entendeu? Exatamente. Que a vista que é da hora, diferenciada da cidade que nós tá morando, entendeu? O pastor foi ali, bateu o pontinho dele ali. Tudo de acordo, é nóis. Vou estar gravando um andamento pra vocês aí, que hoje o bagulho vai ser da hora. Fé que vai dar certo. Fé que vai dar certo, fé em Deus e fé em Deus que ele é justo. Vamos É isso, rapaziada, vamos mostrar o trajeto pra vocês aí, mano, é isso mesmo. Fazer um acampamento hoje aí, dormir na barraca, não tem coisa melhor, falei, Vini. Oxe, tem nada. Progresso. Pra poucos. Esquece. Aí o Rio da Roça chegando ali. Aí do do bairro. Madruga, é famoso. Dá um salve aí, mano. Dá um salve aí. A cara dele. Oxi. E aí, rapaziada, chega lá, nós dá um salvão pra vocês aí, vai gravar o trajeto aí, tamo junto, é nóis. Você tá no carrinho de brincadeira. Aqui o pai aqui eu tô aqui. Eu tenho um cálculo. Você acha que por que você acha que eu tenho um cálculo? Só porque eu olho assim, ó, eu brinco lá. Cachoeira. Estamos chegando, já escureceu. E parece bagulho de terror. O terror é. Ai, pai. Não mexe nada não. Eu vi um negócio ali mesmo. Tem. Tum. Acaba não tem nem dirigindo aqui. Aqui o bagulho é louco. A velha debaixo da cama. Parece que tá rebaixado. Parece bagulho de terror, mano. E quando a porteira se abrir, vamos entrar. Aí chegamos aqui, entendeu? Tá um breu, não dá pra ver nada. Essa antena aqui, quem colocou? É torre de observação. Observação. Vamos descer, ver se tem um lugar pra ver o campo. Tô com medo. Aff, Maria, parece negócio de terror. Oxe, pastor, você quer o quê? Você quer o quê? Sai daí. Tem jeito. Tá, puxa. Bora bater? Tem, pastor?
Já fui lá dentro. Aquela ali tá assim, não tem nem luz Que aqui. lixo. Vamos? Pra lá, com você, dá pra... Meu carro, deixa eu abrir. Matei. Ai, rapaziada, nós vai achar. Você vai achar um lugar. Pode deixar aberto aqui? Você vai achar um lugar ali pra estacionar o carro. Vou gravar pra vocês. Power on. 16. Vamos, pô, vamos comprar aqui. Ah, eu só vim tomar água nesse ferro. Os bichinhos tudo beber água aqui. Tá, puxa, que é chave, hein? Aí o negão aí. Negão Max. Negão Vini. Tudo de acordo. Acho que tem logo uma lona, ó. Ilumina aqui pra ver se tem uma tartaruga. A água vem até aqui, ó. Então tá, né? Cabecinha, é um sapo. Um sapo, né? Dá pro carro vir, né? Tá. Não sei o que é pra onde. Coração da floresta. Esqueça tudo e mais um pouco. Não, o carro vem pra cá. Cadê? Dá pro carro vir pra cá. Cadê? Tá tirando a onda aí, Então, Dá pro carro vir pra cá. cadê? Oh, meu Deus, meu burro. Cadê o carro? Dá pro carro vir pra cá. Cadê o carro? Que carro você tá falando? O nosso, pra eu chão, pra ver. Cadê o carro que eu não tô vendo? Ele é burro. Olha aqui. Vai, fica. Vê aqui. Come o jeito que eu como o seu também. Vê qual é o lugar melhor. Tá o Max aí, tá em choque. Tá com a bunda na mão. Passando Wi-Fi. Mas ali pra gente ver. Você tá com faca mesmo? Vi um leirão aí, uma onça. Tô doidinho pra matar uma cobra pra nós assar aqui. Não vai ser uma cobra. Não vai ser uma cobra. Não vai ser uma cobra, pastor? Ah? Vai ser o que hoje? Uma gia, né? Vamos acampar aqui, ó. Tem essa torre aí. Tem uma casa ali que tá escondida, dá pra ver. Essa cadeira aqui. Pega umas coisas já. Vamos arrumar uma barraca. Porque tem muita lombada. É, né? Vai ficar com dor nas costas. Com certeza. Cercado. Ó, tá no sol. Ó. Essa casa ali, ó. Tá aqui em cima de uma pedra aqui. Essa casa. Gravar as coisas na barraca. Gravar nós montando na barraca. Vai montar aqui ou lá? Pode ser. Tem os... Tem que ter essas coisas da barraca. Tem os bichinhos também tudo. De noite pega. Nós bota. Os macacos. Pra cá, né? Virei. Ei, o pauzinho ficou lá, não foi? Não. As argolazinhas. Qual os ferrinhos? Não, tá aí. Tem dois ferrinhos que eu amarrei. Cadê o outro?
Tá achando a aventura? Tá achando a aventura? Gravei não. Vamos achar de algum lugar aqui. Subiu a barraca aqui, eu nem gravei, mas tá. Vem pegar o resto das coisas aqui, mano. Já nós vai encostar ali embaixo ali que tem um rio, ó. A lua, tá mó lua. Tá pegando o violãozinho aí, pá. As comidas aqui. Wallace, pra você, seu corintiano. Corintiano bonitão. O Wallace, meu primo. Conteúdo pra você aí, ó. Aí da mata. Salve, tio Leleca. Família. Conteúdo bala aqui, ó, pro Wallace. Aí, né? Aí, nós tá no meio da mata, o violão começa a fazer isso aqui. Dá a mochila. Ixi, tá aquele mesmo negócio, ó. Tem que desafinar. A mochila? Pode ir pegando aqui, ó. Essas águas podem ficar aí fora. Já nós voltamos com as atividades aí, suave. Saudade dela. Vai ligar a fogueira agora aí, ó. Chefinho Marcos vai ligar a fogueira. Sem a moral, presença. Já tá tudo no... Só no cebolito. Uma lata. Uma lata? Essa casa aqui. Uma campana ali. Essa casa aqui. Olha esse papelão aí, ó. Pega esse papelão aí. Aí, é bom aquela ali, ó, pra pegar fogo. Ou não? Pior que não pode tocar fogo aqui. Oxe, não vai tocar ali, negão. Pega essa caixa velha aí. Dá um pouquinho mais. Será? É pra plantar, é? Só um fogo aqui, não pode ser grande. Pegamos o negócio aqui, o pastor pegou a cuia dele. Tá tocando fogo aqui. Vai queimar. Boy, ó. Que as águas tá aqui no esquema, né? Violãozinho. Mas tá por aqui hoje. Os menores do baile já assinou o bagulho já. Não dá até vergonha de postar no Reels uma fogueira dessa. Não que esteja feia, mas é porque não é natural. É. Ué, Aí bota a lenzinha, ele não trouxe gravata. aqui, bota aqui em cima. Isso aí não pega não, meu Pra ficar bonito, meu pastor, deixa assim, ó. Deus. Pra ficar bonitinho, mano. Pastor, pega assim. É que tem uma hora pega, é porque ele sabe que vai fazer um fogaréu, por isso. Fica pelos gravetos, aí demora. Ele confia o álcool pipoca na mão dele. Confiante. Legal. Isso, mano. O sol pediu a lua em casamento e a lua. Você me dá um tempo, então. Eita, viemos aqui no lago aqui que tem aqui. Tá ligado? Nós subimos ali em cima. A torre, não dá pra ver na torre, aqui, a torre aqui. Aí nós viemos aqui no lago aqui. Não dá pra ver não, mas tem um lago aqui. E tem a lua ali. E tem a lua ali. Estamos caminhando aqui, correto? E é isso, mano. O vídeo vai ser só mais ou menos isso. Teu infinito amor
pois só tu és um Deus eterno sobre toda a terra e céu. E céu. O moleque tá capotando aqui. Vamos ver, rapaz. Vou no banheiro ali. Banheiro clandestino. Tem um fogo aqui.